De quem é esse primeiro pedaço, Zion? Zion, de quem é esse primeiro pedaço? Vem aqui. Daniel não é muito chegado a coisa de chocolate. She barely knows how to cut stuff. I only eat chocolate. Hey! No! Pra todo mundo. Yeah, you can hate chocolate. Hey, they're mine. They're mine. O copo é dela. Dá um beijo, pai. Okay, pega lá um. Dá um abraço no Dani, de 9 anos. Dois 9 anos. Muito trabalho pra gente. Muito trabalho. Cuidado, cuidado. He's gonna get there. Cuidado. Eu fui a cara dele no colo do Daniel. Come on, Daniel. Tá bom, Daniel. Grab the cake and chocolate. Esse cake tá caro, tá bom, hein? O bolo até agora não chegou por aqui, nada. Quem sabe ano que vem não chega, né? Vamos esperar. Vamos esperar. Quem sabe não dá, né? Por enquanto, bora se contentar com esse negócio. Estamos aqui todo mundo. Uhul! Beijo, Zion. Faltou a câmera, né? Pois é. Faltou. Ai, that hurts! Guys, come on. You guys looking like 3 years old. Oh, how much? You're turning 3 years old today, right? Yeah, you act like a 3 year old. You're 33 years old today, yay! What are you, a grandpa? Done, I can't.